Finito de Recheio. Fala galera, aqui no Flamengo YouTube, estou aqui para mais um vídeo de hoje. Vou fazer aquela introdução ruim. E se vocês verem aqui, ó, eu mudei muita coisa. Eu não devo fazer de uma mostrar no cenário, mas hoje eu quero mostrar uma coisa que eu fiz há pouco tempo, muito pouco tempo, pera. Ela, o meu irmão, ele quebrou hoje cedo, ó. Que essa placa de 15 inscritos, ó. Muito peixe, 15 inscritos. É a plaquinha de Lego, né? Então, eu queria falar um pouquinho dela, né? Ela já foi montada e desmontada mais de 4 vezes. Uma delas é hoje que o meu irmão, ele pegou assim e falou: "Ô, Vini, eu fiz uma trilhagem com você." E desmontou, tive que montar tudo de novo. Nossa, tá desmontado ainda. Vou passar Super Bonder depois. Eu prometo, vou passar Super Bonder nisso. Então, galera, ó. Eu já mostrei. Então, já mostrei ela aqui, ó. Mas só que eu queria mostrar ela de novo com um vídeo específico. É claro que agora nós estamos com 19. E se você acha que a gente que eu ganhei no pelo YouTube, não. Foi eu que fiz. Fui yeah. Então, galera, eu acho que é só isso, né? Por causa que eu só queria mostrar aqui, ó. Aqui atrás, ó. Ai, caiu as peças. Nossa. As peças de trás, pera, ó. As peças de trás é revestida tudo aqui, ó. Mas só que caiu essas partes. Consertar daqui a pouco. Depois desse vídeo. E galera, eu só queria mostrar isso praticamente. Valeu por eleição. Nossa. E tchau.